40. Aí você ganha. Aqui. Dezenove, mano. Pouca galera, né? Se você estiver seguindo meu detonado, você vai conseguir esse troféu também. 19,1%. 19,1%. Vamos ver aqui como é que tá aqui no geral aqui. 11 vídeos para comemorar no total. 2 ouros para comemorar no total. E uma prata. Mais uma prata eu faço vídeo comemorativo, mano. E 20 bronze para fazer vídeo comemorativo. A próxima prática de vídeo comemorativo.